Bom dia! No tempo de Deus, somos regidos por horários. Tomamos café, almoçamos, jantamos, fazemos exercícios, buscamos crianças na escola, dormimos, trabalhamos, estudamos e fazemos tantas outras coisas. Mas Deus não é assim. Deus nunca está vinculado a horários e nem ao nosso tempo. Ele vive numa realidade eterna que transcende tudo. Ele nunca chega tarde. Ele sempre está na hora certa. Ele nunca se perde. Atos 15:18 afirma: diz o Senhor que faz essas coisas conhecidas desde os tempos antigos. Por vivermos debaixo de um domínio físico e temporal, torna-se difícil entender como Deus pode trabalhar e agir fora desse tempo humano. Mas é assim que ele vive. Salomão afirmou em Eclesiastes 3:11 que Deus fez tudo apropriado a seu tempo. Talvez você tenha orado e pedido a ele que lhe fizesse algo o mais rápido possível, mas parece que nada foi feito, ou quando a resposta chegou, parecia tarde demais. Talvez você possa pensar que Deus se esqueceu ou se ausentou de você na hora em que você mais precisava dele. A razão de pensarmos assim é porque nossa perspectiva da vida é sempre do lado humano. O seu grande desafio no dia a dia é lidar com a própria ansiedade e aprender a colocar tudo diante do Senhor, confiando em sua perfeita sabedoria, bondade e amor, e entendendo que Ele tem um tempo apropriado para todas as coisas. Oremos. Glorioso Deus e bendito Pai, louvado seja o nome do Senhor. Quero agradecer ao Senhor porque o Senhor é que nos deu o tempo. E esse tempo, regido pela vida, aí que vamos seguindo segundos, minutos, horas, dias, semanas, meses. E às vezes nossa vida é essa rotina que o Senhor nos deu mesmo. Às vezes as coisas acontecem e algumas delas não temos controle, outras não acontecem, ainda que a gente busque o Senhor. Porque o Senhor, sendo o dono do tempo, sabe o que é melhor para a tua glória e para a nossa alegria. Que confiemos no teu tempo, o tempo perfeito para tudo. E essa leitura do capítulo 3 de Eclesiastes nos ajuda, porque há tempo para tudo. Então que a gente possa ler esse capítulo, encher os nossos corações, descansar no Senhor, confiar em Ti e viver na certeza da Tua sabedoria, bondade e amor para conosco. No nome de Jesus, amém. Tenha um bom dia.